aquela história de desligar o módulo. Precisa desligar a bateria? Não. Tá? Não precisa desligar a bateria. Mais fácil você gerar um problema desligando a bateria do que não. Então, é o cuidado de você saber o que você está fazendo. Aqui está seu conector, tá, pessoal? Mas... Para facilitar também, né? Lógico, isso aqui é ferramenta de curso, Tati. Aqui é fácil das pessoas ver. Já pensou se a gente tivesse num carro, como é que eu ia estar vendo essa BSI lá dentro, trocando, tirando? Dá muito trabalho, tá? Então, ó, pessoal, agora a gente vamos pro F-Car, tá? Vamos numa opção que tem aqui no F-Car, tá? Para quem tem um F-Car aí, ó, vamos descer, vamos sair, ó. Tem Europa, Ásia, China, tá? Eu vou vir mais aqui embaixo. Aí tem funções especiais. Dentro de funções especiais, uma das funções que eu tenho, ó, programação inteligente, tá? Só que antes, eu vou entrar na leitura ali pra gente ver a situação desse modo. Se ele não der partida, pelo menos eu consigo mostrar pra vocês se tá programado, tá? Vou entrar aqui em Europa. Peugeot. Selecionar manual, pegar o 206, MUX, a partir de 2001, teste por calculador, gestão e seu do motor. Tá? Tô com o módulo ali resetado, módulo virgem, tá? Dados vivos, aqui, informações anti-arranque. Olha lá, ó. Voltar da bateria, calculador bloqueado. Consegue enxergar aí, ó, calculador bloqueado, tá, ó. Problema, estado da programação anti-arranque, ó. Estado após venda. Por quê? Porque ele foi resetado, tá? O que eu vou fazer agora? Eu vou programar ele e aí a gente vai ver como é que ele tá. Programação dele, pessoal, do módulo aqui no F-Car, da central de injeção, ele vai estar aqui, ó. Vocês vão rodar aqui, ó. Vai lá em China no último, vocês vão vir funções especiais. Programação de chave inteligente. Vamos entrar aqui. Modo diagnóstico. Carros europeu, tá? Peugeot. Vamos por sistema. Aqui embaixo, ó, substitua esse ECU do motor. Aqui tá me dando uma M7.4.5. Aqui é uma 4.4, mas ele vai funcionar do mesmo jeito, ele vai programar do mesmo jeito, ó. Tá? Ele vai te dar informação, quer ser introduzida, tem que ter o mesmo código da BSI e assim por diante. Olha lá, está bem. Ó, você deve fazer isso ou substituir o motor. Então vamos lá. Liga a ignição, tá ligada. Pôr a senha. A senha que vai me pedir é a senha do sistema. É a mesma que a gente estava usando lá. F08B. Ok. Ó, a programação está concluída, está bem. Ó, você combina com a BSI, aqui talvez ele vai me dar erro porque eu estou dentro de um sistema aqui que não tem tudo ligado. Mas o que, que ele está perguntando? Se quer fazer toda a combinação, puxar as informações da BSI aqui para a central, tá? Então a maioria das vezes aqui ele acaba me dando um erro por eu não ter tudo, tá? No mockup, não sim no veículo, então ele não tem todas as informações para ele captar ali e fazer o acasalamento que a gente chama, né? Que além da programação do imobilizador, tem um acasalamento. Seria mais ou menos o elemento de prosa em alguns carros. Exatamente. Aqui, olha, já me deu a resposta que foi interrompida, tá? Mas vamos lá. Vou voltar aqui agora de novo, lá no veículo, tá, gente? Depois nós vamos ver se ele vai dar partida aqui. Vou voltar de novo, carro europeu. Vou procurar aqui Peugeot. Vamos ver se ele fez a programação lá. Isso aí seria um procedimento para fazer no caso do eletroventilador, né, senhor? Também. Tem que fazer todo esse reset e depois casar. Né? Exatamente. O cara pode mandar o cara que mexe com o módulo fazer o reset e ele fazer a programação. Exatamente, ó. Gestão do motor. Agora a gente vai ver a parte do imobilizador, se programou ou não, tá? Sabe por que ele tá de lado na câmera? Porque ele fica mais magro. Deixa eu me enquadrar aqui. Ele fica mais elegante.
Entendeu? Teu gordinho implica com tudo. É, eu tô aqui atrás do meu cabo, sabe por quê? Olha a leitura que eu programei. Agora há pouco tava como calculador que tava trancado, né? Estado de programação até arranca, o calculador emparelhado, ó. Nenhum problema detectado. Pronto, tá programado. Vamos ver se ele dá partida? Tá dando. Outra central, né, Silverinho? Ah? Então, ó, o que eu fiz aqui? Programei a central do motor com F-Car, uma especificação aqui do F-Car. Eu quis trazer isso porque muitas vezes a pessoa tem o equipamento na mão e deixa de fazer o serviço. Então, o F-Car programa tanto a BSI como o calculador do motor. Dá para fazer tranquilo.